Como esta noite findará. Mãe, mãe, deixa eu ir com você. Você vai ficar aqui e cuidar dos seus irmãos até eu voltar. A senhora não vai se arrepender, não. O menino tem saúde de ferro. Américo! Américo! E o sol então. Perder um filho é a pior angústia que uma mãe pode sentir. Eu troquei o menino. Como tu trocou o menino? Por dinheiro. Vendeu nosso filho. Mesmo depois de 20 anos, eu nunca desisti de procurar Domênio. Essa mulher roubou meu filho. De lá pra cá, minha vida inteira é correr esse mundo atrás dessa mulher. Dia 25, estreia a nova novela das nove. Fala logo onde é que tá meu filho. Onde é que tá Domênico? Onde é que tá meu filho? Fala onde é que tá meu filho. Amor de mãe. Meu amor.